Olá! Hoje vamos fazer um protetor labial, gente, para proteger o seu lábio com dois ingredientes. Eu sou a Anete Moraes, bem-vindo em Coisa para Cinquentástica. Se você é novo aqui, oba! Aproveita, já se inscreve no canal, já ativa o sininho, assim você vai estar recebendo toda a notificação de saúde e beleza naturais para você. Primeiro, modo de fazer. O nosso hidratante labial, hoje vamos fazer de. Aqui eu tenho cera de abelha e azeite de oliva, e acompanhado também com uma vitamina E. E depois eu vou fazer de chocolate com sabor de chocolate para dar aquele gostinho gostoso na nossa boca. Vamos colocar agora o ingrediente em banho-maria, que já está aqui. Primeiro, colocamos aqui uma colher de cera de abelha. Colocamos aqui dentro. A gente pode também fazer com cera de karitere, cacau de manteiga. Vamos deixar aqui que derreta. Esse hidratante labial, porque o nosso lábio é uma da parte mais sensível do nosso corpo, porque nosso lábio é muito carente de glândula sebácea. Então, gente, como aqui tá fazendo muito frio, eu comparto com vocês essa receitinha muito fácil. Tem aqui nosso hidratante prontinho. Bom, agora vamos acrescentar vitamina E. Tenho aqui a cápsula de vitamina E, dá uma olhadinha. A vitamina E foi para dar uma hidratada nos nossos lábios. Recipientes, são 5 recipientes para todo mês, não? Como aqui está fazendo muito frio, precisamos muito hidratar o nosso lábio. E quando aí no Brasil também fazer frio, você já sabe o que fazer. Em vez de você estar gastando dinheiro com lábio, com hidratante labial, porque é muito barato e fácil. Meu hidratante labial já está aqui posto aqui no seu recipiente. Vou deixar aqui mais ou menos 2, 3 horas para ficar durinho e já mostro para vocês. Enquanto isso, vou fazer o com sabor de chocolate. O vídeo não acabou, espera um momento, gente. Se você gostar, já deixa aquele seu joinha, sua curtida, que agora vem com sabor de chocolate. A cera de abelha já tá aqui novamente no banho-maria. Agora eu vou vir com uma colherzinha de chocolate para. Agora uma colherzinha de chocolate para dar aquele sabor delicioso. Vamos mexer ele aqui, bem pouco a pouco. Já mostro para vocês. Já está pronto aqui o nosso hidratante labial com sabor de chocolate. Já está aqui endurecendo. E aqui já está também endurecendo aqui o nosso o labial de óleo de oliva virgem. Compartilhar para vocês, aqui tá o meu labial que eu fiz aqui, são 5. Aqui mais esse aqui para toda semana, dá uma olhada, esse aqui é para todos, são 5. E esse grande aqui também, olha. Vou mostrar para você porque eu não mostrei para vocês mostrando o frasco. Eu ponho um frasco normal de casa, só você colocar aqui dentro e fechar. Colocar dentro e fechar e deixar um dia na geladeira que ele já fica durinho. Aí é só você, gente, usar cada dia. Ai.
mais fácil? Já está. Porque você sabe que com o vento, com o frio, nossa boca pode dar até ferida. Então, gente, com esses dois ingredientes, vocês podem fazer um hidratante labial na sua casa tranquilamente e não ter nenhum problema, gente, com sua boca cheia de ferida. Dá uma olhada aqui, esse aqui é de chocolate. Ai, que delícia. Agora você já viu o vídeo todo? Obrigada pela sua curtida, gente. Mas pode esperar que na próxima semana, gente, eu tenho aqui outra dica naturais, gente, para nós mulheres que estamos na menopausa. Fica ligada, gente. Tchau, tchau.